Antirracismo do Caminho. Estudantes da UFMG promovem debate na Faculdade de Direito. Servidores da universidade apresentam os pais em matéria especial. E ainda hoje fica a dica às vagas de estágio. O Circuito UFMG começa agora. Boa noite. Esta semana na UFMG começou com a presença da ministra da Igualdade Racial, Luiza Helena Bairros, defendendo a necessidade de combater o racismo, como nós mostramos aqui no Circuito UFMG. E para encerrar a semana, estudantes da universidade realizaram hoje o debate Tire o seu racismo do caminho. Participaram da roda de conversa representantes de movimentos sociais, alunos e professores da UFMG, iniciativa organizada pelo Coletivo de Estudantes Negros da Universidade. O Coletivo de Estudantes Negros ele é um coletivo recente dentro da Universidade Federal. Ele surgiu devido à demanda de alguns alunos em relação ao preconceito mesmo, preconceito tanto racial, sexista, homofóbico, que a gente vivencia cotidianamente dentro da universidade. A discussão foi realizada na Faculdade de Direito, mas sem a adesão dos estudantes. E não o apoio dos alunos da Faculdade de Direito, só demonstra ainda mais que a nossa luta ela é necessária, né? Tanto nesse espaço quanto dentro do campus, em outros espaços da sociedade, dessa invisibilidade do racismo, né, que ocorre aqui dentro. Para saber mais sobre o coletivo de estudantes negros da UFMG, basta acessar o site negrosufmg.blogspot.com. Na última reportagem da nossa série para os calouros, as opções de alimentação no campus Pampulha. Confira! No Setorial 1, inaugurado nesta semana, próximo à saída do Colégio Militar, a capacidade é de 3 mil refeições por dia. Ele é um restaurante que vem somar ao programa de alimentação da universidade, junto com a FUMP. A gente fez um acréscimo, nós fizemos um acréscimo aqui de 3 mil refeições ao dia neste campus. Então, o que nós tínhamos antes, o Setorial 2 com uma capacidade para 6 mil, agora mais essa unidade com a capacidade de 3 mil refeições, a capacidade total do campus Pampulha atual está em 9 mil refeições. O cardápio é balanceado e oferece opção de carnes e salada. Todos os cardápios de todas as unidades, eles são idênticos, né? Eles são iguais. Há algumas variações no dia, por algum problema de fornecimento, algum problema de preparo, mas a base dos cardápios são iguais. Nós fazemos cardápios balanceados para a nossa comunidade de estudantes, né? Essa idade de fim da adolescência, início da idade adulta. Achei muito bom, boa infraestrutura, arejado, né? Eu não tenho o costume de vir no bandejão. Hoje eu vim porque eu tenho aula de manhã, então gostei, curti bastante. Boas companhias, né? Sempre, então tá tranquilo. Adorei, a comida é muito boa, igual no outro. A organização é ótima, muito confortável, gostei. Eu achei que tá mais acessível, né? A gente perde menos tempo, algumas unidades são próximas daqui e a gente tem que andar menos. E eu achei que tá tudo bem organizado, tá confortável. Eu só espero que mantenham a qualidade, né? Porque enquanto tá novinho assim, e é fácil até para atrair mais estudantes. Mas quero ver se a qualidade da comida vai continuar boa. Outra opção são os restaurantes e lanchonetes terceirizados do campus, que ao todo somam 17 locais. Cada um tem um sistema de serviço. Na unidade do ICB, a comida é vendida no quilo ao preço máximo de R$ 12,00. Pela praticidade, né? Porque é mais rápido, não tem fila e para mim até eu acho que fica o mesmo preço. Não faz muita diferença de preço daqui para o RU, por exemplo. Aqui você tem uma variedade melhor assim, de comida, tem carne e... Assim, variedade de carne, mais por isso, assim. E porque o bandejão agora está mais caro, então não tem tanta diferença almoçar lá e almoçar aqui. Já a Isabela opta pela tradicional marmita. A estudante traz a comida de casa e esquenta no micro-ondas disponível aos alunos no DA do ICB. Porque às vezes é mais cômodo trazer a marmita e comer, principalmente quando era só o antigo bandejão. O bandejão era muito longe, não dá tempo de eu ir no bandejão e depois sair para chegar no meu serviço uma hora. E também porque as cantinas, geralmente, as comidas eu não gosto muito e são caras, na minha opinião, assim. Aí fica mais barato e mais cômodo trazer
a comida de casa. E seja qual for o local ou a forma escolhida, de acordo com especialistas, o importante é não ficar sem se alimentar, já que o hábito pode trazer vários prejuízos à saúde. Qualquer alimentação inadequada, ela vai trazer prejuízos à saúde no futuro, seja em médio ou seja em longo prazo. Então, hoje no Brasil, nós temos uma prevalência muito grande de obesidade, de diabetes, de hipertensão, que são comorbidades associadas à alimentação inadequada e à prática insuficiente de atividade física. Então, os universitários que hoje consomem mal, certamente serão mais risco de desenvolvimento dessas doenças em um curto período de tempo. Agora, nós vamos para a redação da TV UFMG com Lígia Oliveira e as vagas de estágio. Boa noite, vamos às vagas de estágio dessa sexta-feira. Nossa primeira oportunidade é para estudantes de psicologia cursando do quarto ao sétimo períodos. O candidato irá atuar na área de RH. A carga horária é de 30 horas semanais no período da noite. A bolsa é de R$ 780,00, além de vale-transporte, plano de saúde, plano odontológico, vale-refeição, entre outros benefícios. Os interessados devem encaminhar currículo para rh@megaforte.com.br. Nossa próxima vaga é na área de assessoria. O CDCOM, Centro de Comunicação da UFMG, está com uma vaga na assessoria de imprensa. É necessário ser aluno de jornalismo ou relações públicas a partir do quarto período. A carga horária é de 20 horas semanais e a bolsa é de R$ 400. Interessados devem enviar currículo para patriciadutra@ufmg.br. Nossa última vaga é para estudantes de nutrição. É necessário cursar a partir do quinto período noturno da noite. O horário de trabalho é de 8 da manhã às 2 da tarde e o candidato irá atuar no setor de alimentação industrial. A bolsa é de R$ 600 e os benefícios são vale alimentação, vale transporte e seguro de vida. Interessados devem encaminhar currículo para recrutamento@alibras.com.br. Semana que vem eu volto com mais vagas. Até lá! Ao longo desta semana, o Fica a Dica trouxe recomendações para manter o colesterol em dia. O colesterol alto, ele tem uma relação com a herança genética, então parentes próximos com história de colesterol alto, com história de morte súbita, né, e com uma tendência a doenças do coração, eles têm um risco maior. As doenças do coração, as doenças da parte de coração cardiovascular, elas têm também uma preponderância nos homens, por volta da idade dos 40 anos, e também na mulher, principalmente após a menopausa. São os grupos de maior risco. Nas crianças e nos adolescentes que têm história familiar, aí sim devem pesquisar. Na próxima semana, dicas para fotografias digitais. Não perca! Neste domingo, às 7h30 da noite, mais um Câmera Aberta inédito vai ao ar. Confira os destaques com Lígia Oliveira. Boa noite! No próximo Câmera Aberta, vamos conferir uma matéria especial sobre Leonardo da Vinci e conhecer a banda mineira Tiquerê. Eu espero você. Até lá! Dia dos Pais. A data é celebrada no próximo domingo e hoje você confere algumas histórias de pais de servidores da UFMG. Duas gerações de servidores. O pai, seu Reginaldo, foi do departamento de pessoal da universidade por mais de 20 anos. Eu fui incumbido de fazer o pagamento dos funcionários, entendeu? Dos professores, do reitor, entendeu? Então, às vezes, eu varava à noite para poder fechar a folha de pagamento. Isso na época, na década de 80. Então, o recurso era muito pouco. Não tinha aquela computação. O filho, Fernando, que agora também é pai, nos passos do seu Reginaldo, também é servidor da UFMG. Meu pai sempre me levava na UFMG, né? Então eu tinha 6, 7 anos e já tinha aquela visão da universidade, aquele mundo, né? Então meu pai me levava sempre no serviço dele e eu já tinha esse contato com documento, com impressora. Então, isso é de pequeno já. Eu sinto muito essa história mesmo do meu pai na universidade, que foram muitos anos, né? E eu sinto, o meu objetivo é seguir a linha dele mesmo, que eu tenho amigos hoje que foram amigos do meu pai.
E se depender do pai, a trajetória da pequena Alice, de 5 meses, também vai passar pela universidade. Eu tenho o sonho dela estudar lá na UFMG, né? De fazer... A gente quer sempre que ela esteja estudando para melhores concursos e tal. Mas a UFMG, a gente vê que aos poucos, né, a gente nota essa valorização do governo na área de educação. Eu espero que daqui a uns anos a UFMG esteja ainda melhor do que é hoje e a Alice esteja desfrutando disso aí. Quem também faz planos para o futuro é Gideão. A segunda paternidade é recente. Jonathan tem menos de 1 mês. E o emprego também é novidade, já que o servidor foi empossado há pouco mais de 4 meses. Eu vejo como a vida é, né? A vida é um mistério, né? E difícil, né? Como é mistério, é difícil explicá-la. Se a vida fosse inteiramente decifrável, eu acho que ela perderia até o seu encanto, né? Então, é uma mistura de mistério e encanto, né? O nascimento do meu filho. Eu creio realmente em Deus e creio que Ele providencia as coisas na hora certa, né? Histórias de passado, presente e futuro com a UFMG. Sonho de milhares de pais e filhos construídos sob o ensino ou trabalho dentro da instituição, num misto de amor e gratidão pela universidade. Pretendo, né, sonho em proporcionar para o meu filho, né, uma diversidade de saberes, né, para que ele escolha, né, dentre os muitos saberes, um caminho, né, a seguir. Eu estudei também aqui na universidade, então a minha vida tem uma relação muito grande com a universidade, minha, da minha enteada, e espero também dos meus filhos, né, um caminhar. A universidade é uma coisa que é um orgulho de todos os brasileiros. Então eu tive a felicidade de ver o meu filho trabalhando na própria UFMG. O clima da universidade também, a energia das pessoas, esse mundo acadêmico que a gente nunca separa dele, né? A gente sempre segue essa vontade mesmo de estar estudando sempre e tal. Então isso aí é uma série de fatores mesmo que, né, que faz a UFMG ficar... É um sonho eterno. O Circuito UFMG de hoje fica por aqui e nós vamos encerrar a edição desta sexta com homenagens. Nossos telespectadores enviaram fotos dos pais e é com essas imagens que nós nos despedimos. Boa noite, feliz Dia dos Pais.